Tem o bell pepper. Ele não gosta muito, não. Ele gosta, não? Ele sempre tem o hot evening time. Ele não come, ele come, não. Ah, guarda? Evening time can keep cook. Não, ele disse que para não estar trazendo tudo isso daqui para cozinhar de noite. Separar. Sim? É. Dá para guardar para de noite? Isso, porque trouxe todos os vegetais. Dá, só de brincar. Do que? Tem. Pega aquele. Isso, o amarelo. Aí. Fico o bracinho cansado, né? Desculpa, ele não, tudo bem. Tá bem. Ah, dela. Tem que falar aqui pra ele, o Gopô, esse aqui. Cadê o isqueiro, chamar? Peraí. Ela tem que ter umas focas. Tá. Que beleza. Papel, papel. Esse pano gerente dá pra cortar depois melhor. Faz aqui uma iniciativa. Gira. Esse book? Não. Pega o de feijão para ele ver. Pega o de feijão. É muito bom de feijão. Que? Tá tudo enfileiradinho, acho que. Ó, ó, Maharaj. This is different, different. Yeah, this is different. This is like a coentro, masala. Cominho, açafrão. Ah, é. Receita, sabe? Mostra como é que tá a passada. Masterchef. É, como é que tá a preparação. É, olha, acetete de cominho, né? Olha, acetete de cominho. É. Gengibre. Semente de mostarda. Ah, esse aqui tem lá no mercadão. Só deu uma salva aqui no beginning and end. Divine process, you can do it. Aí ele refogou no quê? No caminho, óleo e açafete. É o mundial. Esse é o indiano mesmo. É feijão moyashi. Esse aí tem lá no. É, maduro, partindo no meio sem pele. Tá. Esse aqui pra câmera. Ai, tô dando fome de ficar aqui. Shrada, é isso? Não, zrada? Shrada? Erada? Ó. É fé. Ei, Gurudeva. Tá igual o povo. Shrada, Gurudeva? Tô concentrado. Um de água. Esse é o Dal. Quer que ela vá mais? Um pouquinho.
Deixa eu dar mais uma lavadinha. Uma vez ele falou pra mim, tinha que lavar três vezes. Por que você lavou três vezes, hein? Não, ele não falou isso hoje, não. Have to wash three times this finish, Lips? Como que é coding, né? Tá pegando coding, não? Cauliflower? Não, não. É a couve manteiga, né? É. Tá aqui na ponta da minha língua, não consigo falar. Deixa eu ler, preparar. Tem que cortar as mãos no rosto? Cut small, small. Ele adora couve. Sorvete pronto, mamão verde com batata. É, receita de sobredeva. Isso mesmo. Agora é o que? O espinafre? Espinafre, picado com a mão. Quick. Dishwasher não? Isso aqui tira a proteína para alimentação. O quê? A faca. Faca? É. Mas tem uns gatos que estão mais grossos e acho que cabe. Não, mas dá para cortar assim. É pequenininho, só com a mão. A safeta. Só que menor, menor. Cominho. Batata. Como é que chama isso aqui? Espinafre. Espinafre. Aí 28, né?